Bom dia a todos. 皆さんおはようございます。 Bom, quero iniciar já pedindo desculpa pelo atraso. 遅刻してごめんなさい。 Ontem houve um casamento lá no Shalom. O Alexandre, o Tsunomiya, ele se casou lá e ele disse, pastor, vai estar lá? Eu falei, bom, é o primeiro casamento no Shalom e é seu casamento e eu vou estar lá. 昨日シャロン園で、宇都宮アレシャンドリさんが結婚しました。先生、僕の結婚式に見えてくださいますかって言われて、シャロンでの初めての結婚式で、あなたの結婚式だから必ず来るよと言いました。 Bom, eu fui lá e realmente foi um casamento maravilhoso, muito mais ainda o tempo, né? Segundo as previsões era de chuva, mas foi um sol e um dia muito bonito. Mas eu só assisti a cerimônia, não fiquei para a festa, eu voltei. Assim mesmo cheguei aqui só às 8 horas da noite. 素晴らしい結婚式でした。曇り、雨降る予定でしたけど、晴れて天気も良かったし、本当にいい結婚式でした。私は式だけに、参加して、フェスタには残りませんでした。それでも、サンパウロに戻った時にはもう夜の8時でした。 E na verdade eu tinha que ainda concluir a mensagem. で、その後、結婚式の後まだメッセージを終わらなければいけなかったのです。 E essa madrugada terminei, ainda tinha algumas horas para dormir, eu liguei o despertador, mas o botão não foi até o fim, ficou no meio. この夜中にメッセージを終わり、時計を鳴らすように、スイッチしたんですけど、その時計が時間の時にチリンチリンしなかったんです。 Às 9h18 despertei. 9時18分に起きました。 Saí voando, inclusive deixei a Toshê, falei, Toshê, você fica aí hoje. 飛んで、家内を家に置いて、今日はあなた、行かないでって言って、ここに飛んできました。 Chegando aqui, estava na hora do louvor, os irmãos estavam se cumprimentando, e o dirigente gentilmente disse, olha, eu vou inverter a ordem dos avisos, tudo bem? Muito obrigado. で、私はローボールの時につき、司会者は、じゃあ、報告を先に回しましょうかって言ったら、はい、どうもありがとうと言いました。 Bom, a mensagem de hoje tem como tema, Simão, filho de João, tu me amas? 今日のメッセージのテーマは、シモン、ヨハネの子供、あなたは私を愛してますかというテーマです。 O texto se encontra em João 21, versículos 15 a 19. 聖書の御言葉は、ヨハネの福音書21章、19節から15節から19節までです。 É uma pergunta que Jesus fez para Pedro. この質問は、イエス様がペトロにした質問です。 Mas quando nós olhamos o texto, nós começamos a perceber que é uma pergunta que Jesus tem feito também para cada um de nós. でも、聖書を読みますと、この質問は、イエス様が私たちにしてくださっている質問でもあります。 E o tema, o texto, o verbo principal aqui é amar. Tu me amas. で、動詞、一番主な動詞、この質問の動詞は、愛しているかという動詞です。 Jesus perguntando para Pedro, tu me amas? イエス様はペテロに聞きました。あなたは私を愛していますか？ Jesus perguntando para cada um de nós, tu me amas? イエス様が私たちに聞いているのです。あなたは私を愛していますか？ Eu acho que nós devemos uma resposta, assim como Pedro deu respostas. ペテロがイエス様に答えたように、私たちも同じようにイエス様に答えなければいけません。 Quando nós falamos de amor, nós, ao nascermos, ou melhor, antes de nascer, ainda no ventre materno, nós experimentamos todo aquele sentimento de amor.
私たちは愛っていうことに考えると、生まれるとき、あるいは生まれる前からも愛されている、そういう感情を、もらっているのです。Eu não me lembro, mas com certeza muitas crianças estão ouvindo, né, dos pais, ainda na barriga, oi filhinho, oi filhinha, eu te amo. 私は見覚えがないんですけど、お母さんの、お腹の中にいる時からお母さんの声が、息子よ、娘よ、あなたを愛してるよとお母さんがお腹の中にいる子供、赤ちゃんにそう語って愛している、仕方をしていると思います。Fala-se que mesmo na fase de gestação, o estado de espírito da mãe se transmite, se comunica às crianças. お腹の中にいる時から赤ちゃんはお母さんのどういう気持ちが伝えられているという、ことが知られています。Então, desde o nascimento, nós somos alvos de amor, o amor materno, o amor paterno. 生まれている時から私たちは、お母さんの愛情をもらい、また、お父さんの愛情をもらっています。E à medida que vai crescendo, o indivíduo vai aprendendo que o amor com amor se paga. で、その子供が、だんだん大きくなるのに限って、私たちは愛し合うことを並んでいきます。E nós sabemos que a unidade de uma família, né, hoje se falou, ou vai se falar sobre marido e mulher, a unidade desta união está no amor. で、今日の日中学校の、テーマである、夫と家内の愛情、その家族の中で一番大切な、気持ちは愛です。E sem dúvida, havendo esse amor dentro de um lar, com certeza a criança que cresce dentro desse lar vai ser também uma pessoa capaz de amar. お父さんとお母さんが愛し合って一致している家族の中に生まれてくる子供は愛情をもらってその愛することを家族の中で習っていきます。Tornando-se adulto e se situando, se localizando no meio de uma sociedade, também vai perceber que uma comunidade, para ter paz, para ter harmonia, precisa também do amor. で、大人になってくると、その社会にも、平和があり、また、いろいろスムーズに国は愛がなければ、そういう社会はできないということも習ってきます。Quando perguntaram para Jesus qual é o mandamento mais importante, イエス様に、先生、どの戒めが一番大切なんですかと聞かれたとき、ele respondeu: ama o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua intensidade, de todo o teu ser. Esse é o primeiro. 心を尽くして、また全身を尽くして、あなたの神を、愛しなさい。E ama também o teu próximo como a ti mesmo. あなたの隣人はあなたのように愛しなさいと答えました。Aí nós percebemos a importância do amor. それを聞くと私たちは愛がどんなに大切かを分かってきます。Quando nós pensamos no nosso nível espiritual, na nossa questão espiritual, nós percebemos que o amor de Deus se faz presente na nossa vida também. 私たちの信仰生活のことに対しても、私たちの中に、神様の愛情がどんなに大切かが分かってきます。João diz: Deus nos amou de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê tenha vida eterna. ヨハネは私たちに、神様は私たちをどんな風に愛してくださったか、あまりも愛してくださったので、神様の一人子を私たちのために、罪を犯すために、罪を救うために、死んでくださいました。Desta forma, acho que não há mais nenhuma dúvida sobre a importância do amor. こういうことを習って私たちは愛がどんなに大切かを見ることができます。Ao mesmo tempo que o amor é tão importante,
nós percebemos muitas vezes falha na nossa vida. 愛は本当に大切なものです。でも、そのことを感じることと同時に私たちがどういうふうに愛にかけているかということも見ることができます。E esse relacionamento entre Jesus e Pedro ilustra muito bem essa questão da falha no amor. で、イエス様とペテロの関係を学ぶと、どういうふうに愛が欠けているかということを習うことができます。Então vamos iniciar desde o princípio, quando Jesus se encontra com Pedro. では、イエス様がペテロと出会うところから、始めましょう。Mateus, capítulo 4. マタイによる福音書4章。Mateus, capítulo 4. Versículos 18 a 20. 18節から20節、そこにペテロとの出会いがあります。Caminhando junto ao mar da Galileia, viu dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e André, que lançavam redes ao mar, porque eram pescadores. E disse-lhes: Vinde após mim, e eu vos farei pescadores de homens. Então eles deixaram imediatamente as redes e o seguiram. さて、イエスがガリラヤの海辺を歩いておられると、二人の兄弟、すなわち、ペテロと呼ばれたシメオンとその兄弟、アンデレとが、海に網を打っているのをご覧になった。彼らは漁師であった。イエスは彼らに言われた。私についてきなさい。あなた方を人間を取る漁師にしてあげよう。すると、彼らはすぐに網を捨ててイエスに従った。Jesus estava buscando, estava procurando os seus discípulos. イエス様は、イエス様の弟子を探していました。E lá na praia ele encontra dois irmãos. で、海辺で二人の兄弟に会いました。Estavam lançando redes, porque eram pescadores. 彼らは漁師であったから、海に網を投げていました。E o convite de Jesus é seco, né? Vinde após mim, e eu vos farei pescadores de homens. で、イエス様は直接にこう言いました。私についてきなさい。あなた方を人間を取る漁師にしてあげよう。Vamos pensar um pouquinho como foi o início da nossa vida espiritual. では私たちの、神様、イエス様との出会いのことを思い出しましょう。Com certeza, não fomos nós atrás de Jesus. 私たちがイエス様の後をついていったのではありません。Houve, com certeza, a oportunidade de nós ouvirmos sobre Jesus. Ou alguém nos apresentou a Jesus. 確かに私たちはイエス様のことを聞いた機会がありました。あるいは誰かが私たちにイエス様を紹介してくださいました。E cabia a nós o papel de dizer sim, eu quero conhecer Jesus, eu aceito Jesus. Isso deveria partir de nós. で、私たちから、イエス様と会いたい、あるいはイエス様を受け入れたいという行動が必要でした。Assim como Jesus caminhava pela praia, Jesus com certeza veio caminhando em nossa direção. イエス様がガリラヤの海辺を歩いていたように、私たちの方向にイエス様も歩いてきたと思います。Talvez ele não tenha dito essa palavra, segue-me, mas vite, com certeza foi feito para cada um de nós. 多分、私についてきなさいと直接言われてないかもしれないけど、必ず私たちに、そういう意味の、招待がされたと思います。Nessas ocasiões, como foi a nossa resposta? そういう場合、私たちの答えはどうでしたかでしょう。Dá mais um tempinho, depois eu vou resolver. 後で考えます。Aí eu tenho que resolver ainda alguns problemas. Tem um parente que faleceu, eu preciso enterrar.
foram respostas que foram dadas a Jesus. 問題があります。家族の人が死んだので、その人を先に、埋めさせてください。そういう答えがイエス様にされたことを聖書に書いています。Mas aqui diz que imediatamente deixaram as redes e seguiram a Jesus. でも、ここのペテロの場合は、すぐに網を捨てて、イエスに従ったと書いています。Se nós lembrarmos também como foi a nossa vida espiritual, será que nós imediatamente dizemos, sim, eu aceito Jesus? Ou será que nós ficamos, vamos dizer, protelando a decisão? 私たちが招待されたとき、私たちはすぐに捨てて従ったかでしょうか、それとも後でと、その答えを延期したでしょうか。Mas o fato é que, a partir deste momento, deixando as redes, Pedro e André seguem a Jesus. で、この時、イエス様に出会ってから、ペテロとアンデレは、網を捨てて、イエス様に従いました。Vejam bem, ser pescador era a fonte de recursos para o sustento, não só de Pedro, como de seus familiares. よくご覧になってください。漁師であるということは、その漁師、魚を釣ることによって、ペテロ、またアンデレが食べることができ、その家族が養われる、職業でした。Como ele foi capaz de largar imediatamente e seguir após Jesus? どうして彼らはすぐにそれを捨てて、イエス様に従ったのでしょうか。Há realmente aí um mistério, e esse mistério nós podemos dizer é a atuação do Espírito Santo. そこに私たちは何か、素晴らしいものを考えられないことがあります。それは、聖霊の御業だと考えられます。É quando a pessoa diz, não, Jesus é alguém que merece a minha confiança, e a minha fé eu vou depositar em Jesus, e todo o resto eu vou deixar nas mãos do Senhor. イエス様は確かに信頼されるべき方です。私は私の人生、私の家族の人生をイエス様に委ねることができます。どうやって、神様が養ってくるかはわからないけど、必ずイエス様は私たちを養ってくださるという信仰が湧いてきたのです。É o que nós chamamos de um ato de fé. それは信仰の行動です。E à medida em que esse ato de fé vai se repetindo na nossa vida espiritual, o nível espiritual vai crescendo. そういう信仰の行動がだんだん大きくなって、私たちの人生に多くなってくると、私たちはだんだん信仰生活に上がっていくのです。Ouvimos hoje, na hora do aviso, que o concunhado do cinema. Erivelto. Do Erivelto, desculpe. Erivelto recebeu o chamado para um transplante, já recebeu o transplante e está passando bem. Como foi dito, isto é um milagre de Deus. エリベルトさんの、コンヤードが、肝臓のトランスプラントいいですか？移植をしなければいけないので、その2週間前にその肝臓が、いいですと言われて、検査にいいですと言われて、もう移植したそうです。Isso faz com que a nossa fé vá aumentando. Eu posso confiar no Senhor. Ele com certeza me assegurará. Todas aquelas minhas dúvidas serão resolvidas quando eu estiver depositando tudo nas mãos do Senhor. こういう素晴らしい奇跡な話を聞くと私たちの信仰も、大きくなって、やっぱりこの神様は私たちは本当に信頼できるんだ。私の問題も解決し、神様が養ってくださってるんだという確認が私たちの、心に、見るんです。Pedro confiou no Senhor Jesus e imediatamente largou as redes e o seguiu.
イエス様に信頼し、全部何でも捨てて、イエス様に従いました。Aí começa uma vida em comunhão entre Jesus e os discípulos e demoram, quer dizer, num período de 3 anos. 3年かかってイエス様と弟子たちの交わりの時間がありました。3 anos é um período curto. 3年間というと本当に短い時間ですよね。Mas era dia e noite que estavam juntos. でも毎日毎夜、イエス様と一緒でした。E Jesus, ele tinha uma capacidade de perceber a natureza do ser humano. で、イエス様はその接触によって、その人がどういう方なのかという見分けることができました。E imediatamente Jesus percebeu que na vida de Pedro, na personalidade de Pedro, havia alguma coisa que o preocupava. で、ペテロを見ているとイエス様は、なんか心配事があるなと、ペテロを見ながらそういう判断しました。E nós podemos perceber esta revelação, né, da preocupação de Jesus em Lucas. Vamos abrir em Lucas. その心配事をルカによる福音書に見ることができます。Lucas 22. ルカによる福音書22章。Lucas, capítulo 22, versículos 31 e 32. 31節と32節に書いています。Simão, Simão, eis que Satanás vos reclamou para vos peneirar como trigo. Eu, porém, roguei por ti para que a tua fé não desfaleça. Tu, pois, quando te converteres, fortalece os teus irmãos. シモン、シモン、見よ。サタンはあなた方を麦のようにふるいにかけることを願って許された。しかし、私はあなたの信仰がなくならないように、あなたのために祈った。それで、あなたが立ち直った時には、兄弟たちを力づけてやりなさい。Jesus percebeu que na personalidade de Pedro havia alguma coisa que o preocupava. イエス様はペテロを見ていると何か心配事の性格があるなと見分けたんです。E ele diz aqui, né? O Satanás quis te peneirar. O que quer dizer peneirar? É separar, né? Fala-se no joio e no trigo. A Bíblia usa essa expressão, separar. サタンが、ペテロを麦みたいに、どこ向き？ふるいにかけることをって言っています。このふるいにかけるということはどうなんでしょう？どこ向き？毒と麦と毒麦を、ということが聖書に書かれます。そういうことのように、差別する、別々にするという意味なのです。Isso significa que eu creio em Jesus, eu tenho fé em Jesus, mas eu sou muito instável. Ora eu estou firme em Jesus, ora eu estou me afastando de Jesus. そういうことは、私は神様を信じています。でも、私の人生は時々神様を信じて、時々神様を信じない、そういうアンバランスが見かけたのです。E Pedro era justamente uma pessoa com esta característica. で、ペテロはこういう風な人でした。アンバランスな人でした。Muitas vezes nós passamos por esses momentos, né? A gente está firme no Senhor, a gente vem à igreja no culto, com louvor, está firme na fé. Mas há um momento em que a gente começa a duvidar ou começa a se afastar de Jesus. で、私たちもそういう場合がある時があります。教会に来て礼拝に参加して、本当に熱心な信仰になって、もう神様と言って、で、時々は、本当にこういう神様はこういう人でしょうかと、そうやって疑う時があります。E Pedro era exatamente esse tipo de personagem.
ペテロはそういう性格を持っていました。そういう人でした。Agora vejam a resposta de Jesus, ou melhor, o que Jesus está falando. では、イエス様はどうペテロに言ったんでしょうか。Eu, porém, roguei por ti para que a tua fé não desfaleça. Tu, pois, quando te converteres, fortalece os teus irmãos. しかし、私はあなたの信仰がなくならないように、あなたのために祈った。それであなたが立ち直った時には、兄弟たちを力づけてやりなさい。Isto significa que Jesus conhece a nossa fragilidade da fé. 神様は私たちの信仰の弱さ、弱点を知っているのです。E Ele está dizendo aqui, eu oro por ti, para que não desfaleças, para que não percas a fé. 私はあなたが失望しないように、またあなたの信仰がなくならないように祈っているのです。あなたのために祈っているのです。Pedro fala na sua carta que lá à direita de Deus, Pai, está Jesus como nosso advogado, nos advogando pela nossa causa. ペテロの手紙に、こう書かれています。神様の、右の座にイエス様は私たちの弁護士のように私たちのために助けてくださっているのです。Não há uma graça, uma segurança maior do que esta. O próprio Senhor Jesus está orando por nós, para que a nossa fé não desfaleça. こういう大きな恵みは他にはありません。神様の一人子、ご自身が私たちの信仰が失われないように、私たちのために祈ってくださっているのです。Nesta palavra dirigida para Pedro, ele entendeu. Jesus não me conhece. Eu sou firme, eu sou bom. ペテロはイエス様の行動を見て、イエス様は私をちゃんと知ってないわ。私は熱心な人ですよ。私はそういうことで、たった小さなことで倒れる人ではないよ。E essa atitude de Pedro se revela no versículo seguinte, né? Ele, porém, respondeu, Senhor, estou pronto a ir contigo, tanto para a prisão como para a morte. そういう態度は、33節にペテロの言葉に、見分けることができます。シモンが言った。主よ、私はどこにでもまた死に至るまでもあなたごと一緒に行く覚悟です。O que Pedro está demonstrando com isso? Está dizendo, Jesus, o senhor está enganado a meu respeito. Eu estou firme. Se o senhor for para a prisão, eu vou junto. Se o senhor for morrer, eu também vou junto. で、この言葉にペテロは何と言っているのでしょう。イエス様、あなたの言葉は私に対して間違っているんですよ。私はあなたと一緒に、牢屋に入れられてもいいし、あなたと一緒に死ぬこともできますよ。そういう覚悟を持っていますよ。と答えたのです。Quantos de nós muitas vezes falamos dessa forma, né? A minha fé é inabalável, estou firme. 私たちもイエス様にそういう態度を持つ時があります。イエス様間違っていますよ。私の、信仰は本当に熱心ですよ。あなたと一緒にいつまでもいますよ。Não precisa se preocupar comigo, preocupa com o outro. 私のことを心配しないでください。あの人の方がもっと弱いから、あの人のことを考えてくださいよ。Mas Jesus responde, afirmo-te, Pedro, que hoje 3 vezes negarás que me conheces antes que o galo cante. でもイエス様はこういうことを言いました。ペテロよ、あなたに言っておく。今日、鶏が鳴くまでに、あなたは3度私を知らないと言うだろう。No mesmo dia, Jesus é preso, Pedro assiste à prisão e acompanha de longe. その同じ日に、イエス様は牢屋に、入れられ、で、ペテロは遠くからそういうイエス様を、についてきました。No próprio capítulo 22, versículo 54.
この同じ、22章の54節をご覧になってください。Então, prendendo-o, o levaram e o introduziram na casa do sumo sacerdote. Pedro seguia de longe. E quando acenderam fogo no meio do pátio e juntos se assentaram, Pedro tomou lugar entre eles. Entre mentes, uma criada, vendo-o assentado ao fogo, fitando-o, disse: Este também estava com ele. Mas Pedro negava, dizendo: Mulher, não o conheço. Pouco depois, vendo o outro, disse: Também tu és dos tais. Pedro, porém, protestava: Homem, não sou. E tendo passado cerca de 1 hora, outro afirmava, dizendo: Também este verdadeiramente estava com ele, porque também é galileu. Mas Pedro insistiu: Homem, não compreendo o que dizes. E logo estando ele ainda a falar, cantou o galo. Então, voltando-se, o Senhor fixou os olhos em Pedro, e Pedro se lembrou da palavra do Senhor. Como lhe dissera: Hoje 3 vezes me negarás, antes de cantar o galo. Então Pedro, saindo dali, chorou amargamente. それから人々はイエスを捕らえ、引っ張って大祭司の邸宅へ連れて行った。ペテロは遠くからついて行った。人々は中庭の真ん中に火を焚いて一緒に座っていたので、ペテロもその中に座った。すると、ある女中が彼が火のそばに座っているのを見、彼を見つめて、この人もイエスと一緒にいました、と言った。ペテロはそれを打ち消して、私はその人を知らない、と言った。しばらくして他の人がペテロを見て言った。あなたもあの仲間の一人だ。するとペテロは言った。いや、それは違う。約1時間経ってから、また他の者が言い張った。確かにこの人もイエスと一緒だった。この人もガリラヤ人なのだから。ペテロは言った。あなたの言っていることは私にわからない。すると彼がまだ言い終わらぬうちに、たちまち鶏が鳴いた。主は振り向いてペテロを見つめられた。その時ペテロは、今日、鶏が鳴く前に3度私を知らないと言うであろうと言われた主のお言葉を思い出した。そして外へ出て激しく泣いた。Aqui nós vemos o Pedro, no mesmo dia em que ele havia afirmado: Eu vou preso se o senhor for. Eu vou morrer se o senhor morrer. Ele nega 3 vezes a Jesus. この時、ペテロが、同じ日に、主イエス、あなたが捕らえられたならば、私も捕らえられます。あなたが死ぬならば、私も一緒に死にます。と言った同じ日に、ペテロは3回、イエス様を知らないと言われました。Ele estava longe de Jesus, estava distante. イエス様から遠ざかっていました。Mas naquele momento em que ele nega Jesus 3 vezes, o Senhor olha para Pedro. で、3回目に、イエス様を知らないよと言ったとき、イエス様の視線とペテロの視線が合いました。É isso que acontece também na nossa vida. Muitas vezes nós somos firmes, né? E nós protestamos a nossa firmeza na fé. Mas, quando nós pisamos em falso, quando nós falhamos, imediatamente nós sentimos que alguém está nos dizendo: você está falhando. 私たちもそういう場合があります。私たちの信仰の熱心さに満々で、あーと言いながら、で、もうその信仰にかけたとき、誰かが私たちを見かけているような感じがします。Significa que nós temos consciência de quando nós, usando uma expressão popular, pisamos na bola. 私たちが何かに、間違ったことをしたときには、その意識が持っていることが、ここに示されています。E quanto mais grave for a nossa falha,
com mais rigor, nós percebemos Jesus olhando para nós. 私たちの間違ったことが大きいほど、イエス様が見てらっしゃるような感じがします。Isso significa que nós temos consciência de quando nós falhamos, quando nós saímos do caminho. 私たちが間違った方向を歩んでいる、また間違ったことをしたとき、そういう意識を持っているのです。O texto diz que ele saiu de lá e chorou amargamente. ここには、そしてペテロが外に出て激しく泣いたと書かれています。Esse chorar amargamente não é simplesmente derramou algumas gotas de lágrimas, mas ele estava realmente sentido, arrependido. 激しく泣いたと書いているのですから、ちょぼちょぼの涙ではありません。本当に間違ったと言って泣いたんです。Vamos verificar agora como foi ou como ficou o relacionamento entre Jesus e Pedro depois desta negativa por 3 vezes. で、イエス様を3回も知らないと言った後のペテロとイエス様の関係はどうなったんでしょう。Vamos agora para João 21, João capítulo 21. 今度ヨハネの21章を開いてください。João capítulo 21, versículos 15 e 16. ヨハネの福音書21章15節と16節を開いてください。Depois de terem comido, perguntou Jesus a Simão Pedro: Simão, filho de João, amas-me mais do que estes outros? Ele respondeu: Sim, Senhor, tu sabes que te amo. Ele lhe disse: Apacenta os meus cordeiros. Tornou a perguntar-lhe pela segunda vez: Simão, filho de João, tu me amas? Ele lhe respondeu: Sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhe Jesus: Pastoreia as minhas ovelhas. 彼らが食事を済ませると、イエスはシモン・ペテロに言われた。ヨハネの子シモンよ、あなたはこの人たちが愛する以上に私を愛するか。ペテロは言った。主よ、そうです。私があなたを愛することはあなたがご存知です。イエスは彼に私の子羊を養いなさいと言われた。またもう一度彼に言われた。ヨハネの子よ、子シモンよ、私を愛するか。彼はイエスに言った。主よ、そうです。私があなたを愛することはあなたがご存知です。イエスは彼に言われた。私の羊を飼いなさい。Na versão em português, a palavra usada é amas, né? Tu me amas? Sim, eu amo. 日本語の聖書では愛するかと書いています。Nós percebemos que a Bíblia foi escrita originalmente no grego. でも、もともと聖書、新約聖書はギリシャ語で書かれました。Em grego existem 3 palavras que têm o mesmo significado, é traduzido por amar. ギリシャ語では3つの言葉が愛というように、通訳されています。E aqui é empregada 2 palavras, 2 delas. で、15節と16節に2つの言葉が日本語では愛と通訳されています。Jesus, quando pergunta, ele usa a palavra, o verbo agapau, quer dizer amor profundo, amor de Deus pelos homens, amor pelos pecadores. イエス様がペテロに質問するときには、アガパオという、言葉を使います。それは、神様が愛したように深い愛で愛するかと聞かれているのです。E quando Pedro responde, ele não responde com os mesmo verbo. Ele usa outro verbo, filéu. Filéu significa um amor mais fraternal, um amor de amizade, nesse sentido, mais leve. で、ペテロが、答えるときには、フィレオという言葉を使っています。それは、もっと友達と友達の愛情、そういう愛のことを示しているのです。Esta diferença na forma de Pedro responder já demonstra que houve uma conversão na vida de Pedro.
ペテロがこういうふうに返事することによって、私たちはペテロの心に何かが変わったことを見分けることができます。Ele negou Jesus 3 vezes. Ele falhou. E aqui ele não responde com a mesma palavra, o mesmo verbo usado por Jesus, né? Agapau, mas usa filéu. Quer dizer, eu amo, sim, mas não é aquele amor profundo. ペテロは3回イエス様を知らないと言いました。で、イエス様が、アガパオの愛を使うと、ペテロはフィレオの愛を使って答えたのです。Isso significa que Pedro passou por uma experiência marcante na sua vida quando negou por 3 vezes. それは、イエス様を3回、知らないと言った時の経験は本当に、ペテロの心に深い傷を抱いたことを感じることができます。Muitas vezes nós dizemos amamos a Jesus. O nosso amor, muitas vezes, com certeza, é nesse sentido de filéu, um amor superficial. 私たちがイエス様を愛していますという時には、こういう、ペテロのように、あまり深くない愛でイエス様を愛しているのではないのでしょうか。Mas quando nós passamos por alguma experiência marcante na nossa vida, o nosso amor para com Jesus passa a ter uma profundidade maior. でも私たちが神様との深い経験を通ったことによって、私たちの愛ももっと深くなるのではないのでしょうか。O nosso compromisso com Jesus aumenta. 私たちとの神様の関係も深くなるのではないのでしょうか。E Jesus pergunta pela terceira vez. で、3度目にまた神様が、イエス様がペテロに聞きます。E quando Jesus pergunta pela terceira vez, ele não usa mais a palavra, o verbo agapau, ele usa agora o filéu. で、3度目にイエス様がペテロに聞くときには、その愛というのはもうアガパオじゃなくて、フィレオに変わっているのです。Significa o quê? Que Jesus reconheceu aquela conversão que havia em Pedro. Ele está arrependido. E Jesus aceita Pedro tal como ele é, com toda aquela fraqueza dele. それはどうしてかというと、イエス様は、ペテロの心に行った、悔い改めの経験、また、ペテロをそのまま案の定に受け入れたのです。É esse o nosso relacionamento com Jesus, né? A nossa fé não é nada de coisa espetacular. A nossa fé realmente falha. Mas é preciso que nós reconheçamos que a nossa fé é pequenina. A nossa fé é falha. そういうふうな、態度を私たちも持たなければいけません。私たちは素晴らしい信仰、もう誰も、壊せない信仰ではありません。私たちの信仰は時々欠かせます。そういうことを私たちを認めながら神様と関係、従わなければいけません。Jesus, na verdade, aceita tal como nós somos. イエス様は私たちのありのまま、受け入れてくださっているのです。O que ele aprecia em nós é a nossa submissão, é a nossa entrega, tal como somos. で、私たちに何を神様が認めているのかというと、私たちがどういうふうに神様に従い、どういうふうに神様を受け入れているのかを神様を見てくださっているのです。E Ele está constantemente intercedendo por nós, para que nós não desfaleçamos, para que nós não falhemos, não tropecemos na nossa fé. で、イエス様はいつも私たちのために祈ってくださっているのです。私たちの信仰がなくならないように、私たちが信仰に、滑らないようにと祈ってくださっているんです。E assim, Jesus faz essa pergunta para cada um de nós nessa manhã. Tu me amas? で、今朝、イエス様は私たちに聞いてくださっています。あなたは私を愛していますか？ Nas 3 vezes, Pedro responde, sim, eu te amo. Na terceira vez ele fica triste porque Jesus perguntou 3 vezes.
E Jesus, em cada uma dessas perguntas, diz: apacenta meus cordeiros, apacenta minhas ovelhas. イエス様は 3回愛しているかと聞きました。で、2回ペテロは愛しています。3回目にはイエス様が3度目も聞いたので、悲しい答えをペテロは出しています。Significa que Jesus continua confiando em Pedro, apesar dele ter falhado. で、愛していますと答えたときに、イエス様は私の羊を養いなさい。そういう態度は、イエス様が私たちの信仰が欠けても、イエス様は私たちのを信頼していることを、ここに書いているのです。A pergunta de Jesus: tu me amas? Qual é a resposta que temos? あなたは私を愛していますか？私たちの答えはどうでしょう？ Apesar de nós sermos falhos, apesar de nossa fraqueza na fé, Jesus continua confiando em nós. 私たちの信仰が小さいながら、また私たちの信仰が欠けていても、神様は私たちを信頼続けてくださっているのです。E nós vamos para o versículo 19, que diz assim: disse isto para significar com que gênero de morte Pedro havia de glorificar a Deus. Depois de assim falar, acrescentou-lhe: segue-me. これはペテロがどんな死に方で神の栄光を表すかを示すためにお話になったのである。こう話してから私に従いなさいと言われた。Quando Jesus nos concedeu a graça da salvação, nós fomos transformados em filhos de Deus. 私たちが救いの恵みにあったとき、私たちは神の子となったのです。E recebemos privilégios imensos de ser filho de Deus. で、神の子となっていろいろな特権をいただいたのです。E dentro desse privilégio de Deus, Ele nos chama para nós estarmos participando da sua obra. で、その特権の一つとして、神様の技に参加することをもらったのです。Ele sabe das nossas limitações. 私たちの限られていることを神様は知っているのです。Ele sabe que a nossa fé é instável. で、また私たちの信仰が、時々、良くて悪い時もあるということを知っているのです。E por isso Ele ora, Ele intercede por nós. だから神様は私たちのために祈ってくださっているのです。E não só isso, como Ele nos envia o Espírito Santo. で、そのために聖霊を私たちに、注いでくださっているのです。Para nos acompanhar, para nos fortalecer. 私たちに力づけてくださる、また私たちと共にいてくださるために聖霊を送られたのです。Então a nossa natureza é transformada pela ação do Espírito Santo. で、私たちの性格は聖霊によって変わられるのです。É o que nós chamamos de santificação. それが、清めです。Esta é a doutrina da Igreja Holiness. Nós somos santificados pela atuação do Espírito Santo na nossa vida. これが私たちの信じている教会の、一つの学びです。私たちは聖霊によって清められます。E é desta forma que nós vamos poder glorificar a Deus. で、そういう、清めによって私たちは主に栄光を、抱くことができます。Irmãos, qual é a resposta que temos a dar ao Senhor? 兄弟姉妹を私たちはどういう答えをイエス様に今日するのでしょうか。Não vamos dar aquela resposta de Pedro no início, né? Não, se o senhor for preso eu vou, se o senhor for morto eu vou também. Mas o segundo Pedro, com o coração quebrantado, tu conheces, tu sabes tudo a meu respeito. ペテロが、神様はあなたがどこに行っても私はついてきますよ。そういう答えをしないでください。でも、最後の
答えをしない。神様、あなたは私の中にあることを全部ご存知です。悔い改めた答えを出しましょう。答えましょう。 Oremos. 祈りましょ Senhor nosso bendito Pai Celestial, graças te damos pela tua palavra. Graças te damos pela Bíblia, que nos faz lembrar de tudo que aconteceu na época do Senhor Jesus. O seu relacionamento com Pedro. A forma como Jesus tratou aquele Pedro arrogante, cheio de si. E a situação que Pedro, depois de ter negado Jesus por 3 vezes, e Jesus aceitando Pedro tal como ele é. Jesus dizendo, eu roguei por ti, para que o Satanás não te pegasse. Pai, queremos te agradecer, porque tu tens esse cuidado por cada um de nós. Confessamos-te que nós temos a nossa fé equilíbrio, instável, mas obrigado porque o Senhor tem nos fortalecido através do Espírito Santo. E queremos nesta manhã responder a essa pergunta de Jesus. Tu me amas? Responder, tu sabes como eu sou. Tu sabes que eu estou nas tuas mãos. E que o teu Espírito possa nos fortalecer a cada um de nós. Pai, que essa palavra possa produzir frutos no coração de cada um de nós. E queremos te agradecer por este privilégio de podermos fazer parte do teu reino, de sermos também chamados para participar como indivíduos, através da evangelização, através do trabalho de testificar sobre Jesus. Que o Senhor possa nos abençoar a cada um de nós. Nós te suplicamos em nome de Jesus. Amém.